Então, temos 9 alunos que saíram de uma certa escola e foram trabalhar. E aqui temos os valores dos salários depois de um ano de trabalho. O que nós queremos ver é, de certa forma, qual é, que é a tendência central aqui destes valores e depois também como qual é, que é a dispersão em relação a essa tendência central. Então, estes nove alunos, todos eles concordaram que, depois de um ano, eles iriam indicar qual é que era o seu ordenado, qual é que era o seu salário. E aqui, isto aqui está em milhares de euros por ano. O primeiro, havia um que ganhava 35 mil euros por ano, havia outro que ganhava 50 mil euros por ano, havia um terceiro que também ganhava 50 mil euros por ano, o um quarto que também ganhava 50 mil euros por ano, e por aí adiante, até haver um que ganhava 250 mil euros por ano. Este aqui ganhava mesmo muito bem. Na verdade, os outros também ganhavam, mas este aqui ganhava especialmente bem. E então uh, colocou-se estes valores aqui num computador e o computador disse, calculou a partir destes valores, calculou a média destes valores e disse que era aproximadamente 76,2 e também calculou a mediana, 56. A média e a mediana, como vocês sabem, são dois valores uh, de tendência central, que medem a tendência central de um conjunto de dados. Por exemplo, aqui a mediana é muito fácil de calcular. Nós simplesmente ordenamos aqui, como eles já estão ordenados aqui, os valores, e vamos à procura aqui do valor central. Reparem, é este aqui: 56. É por isso que aparece aqui 56. O que nós queremos fazer neste vídeo é tentar perceber o que é mais razoável para considerar como uma medida de tendência central a média ou a mediana. Por isso, se quiserem parem o vídeo neste momento e pensem para este conjunto de dados, é mais razoável considerar a média ou a mediana? Qual deles é que dá uma melhor medida da tendência central aqui destes dados? Muito bem, vamos então considerar aqui uma representação gráfica aqui destes números, para termos uma melhor ideia de como é que eles se relacionam uns em relação aos outros. Então, vamos considerar aqui uma reta. E agora vamos considerar aqui o valor zero. Vamos considerar aqui um ponto, aqui um ponto, outro, outro e outro. Então, isto vai ser 50, isto vai ser. 100, isto vai ser 150, isto vai ser 200, e este aqui vai ser o 250. E vamos ainda subdividir aqui estes intervalos. Então, isto aqui há de ser o 60, 70, 80, 90, e aqui há de ser o 40, 30, 20 e 10. Então agora vamos representar estes valores aqui assim nesta reta. Reparem, um dos uh, estudantes, que entretanto já é trabalhador, ele está a fazer 35 mil euros por ano. Reparem, aqui temos 20, 30 há de ser aqui. Depois temos três uh, estudantes que, entretanto, já ganham 50 mil por ano. Então vamos colocar aqui 3 pontos: um, 2... 3. Depois temos uh, um que ganha 56, 56 há de ser uh, mais ou menos aqui, depois temos outro que ganha 60, que está aqui, aliás, dois que ganham 60, então vamos colocar aqui dois pontos, depois temos um que ganha 75, reparem que era o 60, 70, 75, deve ser aqui, e finalmente temos um que ganha 250, este aqui está mesmo rico. Então agora reparem, nós temos aqui uma média de 76,2. Esta é a média de todos estes valores. Reparem, onde é que isto se posiciona aqui neste gráfico? Aqui estava o 75, portanto 76,2. 2. Esta é a média de salários. E então, nós podemos perguntar-nos: será que isto é uma boa medida uh, da tendência central? Ou seja, será que, se nós dissermos a alguém que a média destes estudantes era 76 mil euros por ano, será que essa pessoa vai ficar com uma boa ideia de que tipo de, de salários é que têm estes estudantes? E a resposta parece ser não, porque reparem que. Esta média ela está acima essencialmente de todos os valores, excepto deste, deste estudante que ganha que ganha, é, muitíssimo, mas este valor está claramente acima de todos estes, todos este, todo este grande grupo de estudantes. Reparem que a mediana, a mediana é 56 e a mediana está 56. Reparem que a mediana está aqui e este é um valor mais razoável para uma medida de tendência central este valor é mediana neste caso já é mais indicativa do tipo de valores que temos aqui. Porquê que isto aconteceu? Porque havia aqui este, este, este 250 que era incrivelmente maior que os outros. Então reparem quando nós fazemos, quando nós calculamos a média, o que nós fazemos é somamos todos os valores e depois dividimos por 9. O facto de ter havido ali um elemento que é extraordinariamente maior do que os outros, fez puxar essa média para cima de certa forma tornou-a pouco representativa do tipo de valores que temos aqui reparem que o valor aqui da média ele, ele foi puxado muito para cima por causa deste deste valor aqui que era que era de certa forma um valor que estava Fora daquilo que é normal se ganhar, aparentemente, quando se sai daquela escola. Reparem que o valor da mediana é mais razoável, porque o valor da mediana não tem, não tem este valor, este, este, este valor que está aqui completamente fora do, dos valores típicos de ordenados, este valor, até de certa forma, ele tem muito pouco peso sobre a mediana. Que reparem que, mesmo que não fosse 250, mesmo que fosse 500 ou 1000, eu não sei, mesmo que fosse um milhão de euros por ano, que esta, que esta pessoa. Aqui ganhe, a mediana mantém-se nos 56 e, portanto, de certa forma a mediana é mais robusta quando nós temos uma distribuição como esta em que temos elementos que saem muito para fora daquilo que é normal. Então, neste caso, claramente que a mediana é uma melhor medida de tendência central aqui neste caso. A mediana é claramente a melhor opção. E agora vamos pensar em termos da dispersão. Reparem, o desvio padrão, ele no fundo é calculado a partir da média. O que é que nós fazemos para calcular o desvio padrão? O que nós fazemos é pegamos em cada um destes valores, fazemos a diferença para a média, elevamos ao quadrado, depois somamos tudo, dividimos pelo número de elementos aqui e depois tiramos a raiz quadrada, e é isso que nos dá o desvio padrão. Então, como o desvio padrão é baseado aqui nesta média e como também tem em conta aqui o valor 250, o desvio padrão também foi de certa forma deformado aqui por este valor, que estava completamente fora daquilo que é usual se fazer em termos de salário aqui quando se sai desta escola. Portanto, este valor 250 também deformou aqui o desvio padrão. E, portanto, este valor aqui também não é um valor muito razoável para se considerar quando nós queremos ter uma ideia da dispersão destes dados. Então, neste caso, nós vamos considerar a amplitude interquartil. E como é que isto se faz? O que nós vamos fazer é, essencialmente, consideramos aqui os valores que estão abaixo aqui da mediana e vamos fazer, no fundo, a mediana deles. Ou seja, consideramos estes dois e que vai, vai ser 50. Ou seja, isto aqui vai ser o primeiro quartil. E depois consideramos aqui estes dois. E vamos considerar aqui a média dos dois, vai dar 67,5, e este aqui é considerado o terceiro quartil. E depois o que nós fazemos é consideramos a diferença entre estes dois valores. A diferença entre estes dois valores vai dar 17 5. E é este o valor que aparece aqui na amplitude interquartil. E reparem que, mais uma vez, esta distância aqui dá-nos uma ideia de quanto é que os valores estão dispersos aqui em relação à mediana. E, por outro lado, também, ele é, de certa forma, ele é resistente aqui a este 250. Mesmo que este valor aqui fosse muito maior, aqui o valor, esta amplitude interquartil, continuaria a manter-se. Portanto, de certa forma, ele é bastante estável em relação aqui a este valor 250. Portanto, neste caso, para termos uma ideia da dispersão aqui dos valores, é preferível também considerar aqui a amplitude interquartil em relação ao desvio padrão. Então, moral da história, quando nós temos uns dados, quando os nossos dados estão bem distribuídos aqui em torno da média, então é razoável nós considerarmos a média o desvio padrão. Quando existem aqui valores que estão completamente fora daquilo que é mais ou menos, uh, o que é mais ou menos típico aqui neste, na amostra, então é preferível considerar a mediana. É por isso que, quando nós temos, por exemplo, dados como estes, que são relativos a salários, em que existem muitas pessoas a ganharem. Uma um certo uma certa quantidade de dinheiro mas depois existem pessoas que ganham muito mais nós aqui consideramos a mediana e depois também consideramos a imp... Amplitude interquartil para ter uma ideia da dispersão dos valores. Isto também acontece, por exemplo, quando nós estamos a trabalhar com valores de casas. É muito típico numa certa, numa certa região nós termos as casas a valerem um certo valor, não sei, 100, 200 mil euros, e depois de repente temos uma mansão que vale vários milhões de euros. E, portanto, nós não queremos que o valor dessa mansão, de certa forma, a, a crie uma distorção a, no valor da média e a média não nos vai dar uma, uma, uma boa ideia. De Quais é que são, no fundo, os valores médios naquela zona. Aí, nesse caso, a mediana e a amplitude interquartil são melhores, um, são melhores a descrever os nossos dados. Espero que este exemplo tenha sido útil na altura de escolher uma medida de tendência central de um certo conjunto de dados.